E aí, já recebeu o auxílio emergencial? Eu ainda não, ainda tô no tal do análise. Tá difícil. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Me cadastrei pra receber auxílio emergencial para me manter. Oh yes, entrei no aplicativo pra fazer. Botei todos os meus dados e fiquei fui felizão. Me cadastrei pra receber auxílio emergencial para me manter. Oh yes, entrei no aplicativo pra fazer. Botei todos os meus dados e fiquei fui felizão. Pediu pra esperar, o análise vai ver. Já me cadastrei faz um tempão. E os 600 reais queria na minha mão, mas não liberaram ainda não. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Me cadastrei pra receber auxílio emergencial para me manter. Oh yes, entrei no aplicativo pra fazer. Botei todos os meus dados e fiquei fui felizão. Eu vivo a sonhar pensando em você. Oh, meus 600 reais, as contas pra pagar, sei que não vai durar. Não vejo a hora de liberar. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise. Análise, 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 análise. O meu auxílio só tá em análise.